lavadora com facilite 11 kg, modelo CWG11. Tá com roupa, tá com carga meio mista, porque era, aqui tem umas roupas coloridas, escuras e brancas, também que carga mista. Eu vou colocar pra lavar. A cesta de sabão dela tá vazio. E um amaciante. Vou colocar agora. Tá. Eu também acho aqui. Vou pegar mais uma tampa de amaciante, porque o amaciante é um pouquinho difícil. Opa! Não dá pra ver muita coisa. Mas enfim, é isso. É isso. Deixar o dispensa. Agora os programas. Aí. Sobe. Sobe tripé. Vai ter um sofrimento. Sobe. Isso. Agora ela vai lavar. Nível 3. Muito brancas, muito sujas. Enxágue. Mas secas eu não vou colocar. Reutilizável também não. Então iniciar. Pera, antes dela. Deixa eu pegar essa aberta aqui. Só deu um prato de sabão. Sabão. Não gosto de deixar o dispensa sabão líquido, porque esse dispensa não muita água dentro do tudo pra água do amaciante. É isso, agora eu vou colocar ela sair nessa lavagem. Ela vai atingir o nível agora. Vai demorar um pouquinho mesmo, então ela atingir o nível agora. Vou jogar mais sabão líquido que eu tô fazendo falta. Sabão líquido aqui, gente, pra quem quiser saber, é sabão líquido da Bom Biju. Maravilhoso, recomendo.
vou estar precisando de um trapo aqui. Dá pra repetir o ciclo aí, porque tem uma sopa que tá necessitando de um belo de um trapo. Colocar ela pra lavar de novo, pra dar um trato na sopa. Colocar a palavra de novo pra dar uns tratos na sopa. Essa aqui, gente, tem 12 anos e ainda tá vivendo ainda com 12 anos, com seus 12 anos, toda ferrada, mas ainda tá vivendo. Diferente, né, de uma máquina de uma tal pessoa que eu vou mencionar aqui, né, que comprou uma Solar Mac e se deu mal. Não vou dizer o nome dessa pessoa pra não dar ruim pra mim. Se virei pra descobrir quem é, porque pode ser 1 bilhão de pessoas. Deu um pouco de ondulação aqui a gravação, agora eu vou deixar assim. Vou deixar a qualidade da gravação assim mesmo. No caso longo, né? Deu um pouco de gravação. Eu vou ficar assim, ficou melhor agora. Agora ela chegou na etapa molho curto. Tá dando pra ver muito aqui, né? Tentando arranjar um ângulo perfeito pra gravar, porém tá difícil. Vai ficar assim. Vai.
Acredite, deu problemas com luz de gravação. Se nossa igreja se mexe, fez a minha estrutura de conseguir, meu Deus. Você trabalha até dia 20? Agora nós chegamos na etapa lavar. Agora ela chegou na etapa lavar. Agora ela vai ficar lá por um tempo aí. Vamos botar uns trapos aqui na boca.
Precisamos utilizar água aqui, se caso o problema todo, se tentei para reagir. Molho. Beleza, tá? Enfim, tá moendo as roupas aqui. Eu acho que essa aqui é a última situação que ela vai fazer, ela vai drenar. No caso não vai drenar, porque ela tiver reutilizar, porque eu não vou desativar quando ela parar. Que eu falei
Subir com o tripé. Tripé é difícil subir, gente. Vai mal. Tá indo ali? Vai se trifundar agora. Só dá raiva que a câmera toda pra abrir. consegui.
vai enxaguar. Tá. Agora ela vai dar um nível. A máquina já já vai parar para drenar. Ela vai parar para centrifugar agora. Ela vai parar para centrifugar agora, quer ver? Opa, não era para parar, né? Esquece que eu disse.
para terminar todos os dias desse negócio. Nossa, tô bugando as roupas tudo, caralho. Enfim. Quando estiver indo com... Quando estiver dando nível, eu volto com vocês. Dá o nível. Agora é o segundo enxogo dela. Vai começar a drenar, bora lá. Vai. Vai.
gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal. É isso. Falou.